A Ratinha Corajosa. Em uma linda e encantada floresta, chamada Floresta Estelar, onde vagalumes iluminavam as noites como pequenas estrelas, vivia uma ratinha chamada Milu. Apesar de pequena, Milu tinha um coração generoso, mas sempre se escondia de qualquer situação que parecesse perigosa ou difícil. Uma manhã, a floresta acordou preocupada. A árvore da vida, que dava frutos mágicos para alimentar todos durante o inverno, estava perdendo suas folhas douradas. Sem ela, muitos animais não sobreviveriam ao frio. O sábio Corvo Nero convocou uma reunião urgente. A árvore da vida está morrendo. Essa árvore jamais perdeu uma única folha sequer, e vemos agora suas lindas folhas cobrindo o chão. A única forma de salvá-la é buscar o cristal da lágrima, que está guardado além da fenda do suspiro, e protegido por Apolo, o guardião feroz. Os animais trocaram olhares preocupados. A fenda do suspiro era uma passagem estreita e perigosa, cercada por lendas assustadoras. Mas quem pode atravessá-la? Perguntou o coelho Guto. Só um animal pequeno pode passar pela fenda, e todos os pequeninos são frágeis e não conseguiriam cumprir a jornada. O silêncio tomou conta da reunião. Todos sabiam que apenas um animal muito pequeno poderia passar. Mas quem? Milu, por sempre estar escondida e por ser muito medrosa, nem lembrada foi. Vendo o desespero nos olhos dos outros, Milu começou a sentir seu coração acelerar. A ideia de atravessar a fenda, fazer a jornada e enfrentar Apolo a aterrorizava, mas ela sabia que alguém precisava fazer algo. Respirando fundo, Milu deu um passo à frente. Eu vou! Todos os animais se viraram para ela, incrédulos. Você, Milu? Perguntou o cervo Dério. Sim, eu tenho medo, mas não podemos ficar sem os frutos da árvore da vida. Eu sou pequena e ágil, sempre me escondo bem, e quase todos os pequenos que podem passar são jovens e não resistiriam à viagem após a fenda. Então eu vou. O corvo Nero, surpreso, disse: Milu, você nos mostrou que a verdadeira coragem vem da necessidade de proteger aqueles que amamos. Os amigos se uniram para ajudar Milu. Guto lhe deu uma folha mágica para protegê-la da chuva. Lili, a fada, lhe ofereceu pó de estrelas, que manteria seu caminho claro, a protegendo da escuridão. Bastava ela desejar, e seu caminho seria iluminado de alguma maneira. O cervo Deril disse palavras de incentivo. Coragem não é não ter medo, Milu, é enfrentá-lo. E então, Milu partiu em sua jornada. O que eu fiz? O que eu fiz? Se perguntava Milu. Mas, ainda assim, seguiu. Ao chegar à fenda do suspiro, Milu sentiu um frio na barriga. A passagem era tão estreita que mal cabia entre as pedras. Dentro da fenda escura, ela pegou o pozinho mágico, fechou os olhos e desejou uma tocha que iluminasse seu caminho. E assim aconteceu. Eu posso fazer isso, repetiu Milu, lembrando das palavras de Deril. Depois de atravessar a fenda, Milu precisou enfrentar a Floresta da Tormenta, onde a chuva era forte e os ventos devastadores. A folha mágica que Guto lhe deu a ajudou muito nessa hora, pois desviava todo o vento à chuva forte que poderia a atingir. Finalmente, Milu chegou à caverna da neblina e disse: E se o guardião for feroz? E se ele me devorar? Mesmo assim, ela criou coragem e entrou. E ao adentrar, ela ouviu: Quem ousa entrar na minha caverna? Rugiu Apolo, sua voz ecoando pelas paredes. Milu tremeu, mas respondeu com firmeza: Eu sou Milu. Vim buscar o cristal da lágrima para salvar a árvore da vida. E da escuridão apareceu Apolo, um enorme urso. Mas por que acha que é digna? Por que devo entregar o cristal da lágrima a você? Perguntou Apolo. Porque mesmo com medo, eu vim. Minha floresta precisa de mim, e não posso deixar que todos sofram. E estaria disposta a me enfrentar para conseguir o cristal? Rugiu Apolo. Milu tremeu ainda mais, mas lembrou-se de seus amigos e do quanto era importante cumprir sua jornada. Ela respirou fundo, e apesar do medo disse: Eu sei que uma ratinha como eu não é pária para um urso enorme como você.
mas estou disposta a tentar por amor aos meus amigos. Apolo sorriu, satisfeito com a resposta. Você passou no teste, pequena. A coragem verdadeira é agir pelo bem dos outros, mesmo quando temos medo. O urso se emocionou com a coragem e o empenho de Milu. Uma lágrima escorreu de seu rosto, e ao tocar o chão, transformou-se em um cristal brilhante. Somente o amor verdadeiro e a coragem me emocionam dessa maneira. Leve-o, ratinha corajosa, e plante-o ao pé da árvore. Milu agradeceu ao generoso e bondoso urso Apolo e partiu em sua jornada de volta. Quando Milu retornou, os animais a receberam com festa. Ela plantou o cristal ao pé da árvore da vida, que começou a se curar. Suas folhas douradas voltaram a brilhar, e os frutos começaram a crescer novamente. Todos os animais comemoraram, mas também aprenderam algo valioso. Nunca subestimem quem parece pequeno. A maior força pode vir do menor coração. Nunca julgue quem parece ser grande e bravo. A bondade e a compaixão pode vir de onde menos se espera. Milu, antes conhecida por sua timidez e medo, tornou-se um símbolo de coragem e determinação na Floresta Estelar. E assim, a floresta voltou a brilhar, não só pelas estrelas, mas pelo exemplo de Milu, que mostrou que qualquer um pode ser herói, desde que tenha a coragem de agir. O Natal dos Amiguinhos da Floresta. Era uma vez, durante um inverno muito agradável, em uma floresta, onde havia um pinheiro alto e forte. Nos galhos dessa árvore vivia Kio, um esquilo pequeno e esperto, junto com sua esposa Mai e seu único filhotinho, Tico. Para eles, o pinheiro não era apenas uma árvore. Era o lar onde criavam memórias, compartilhavam momentos felizes e se protegiam do frio e dos perigos da floresta. Nessa floresta também morava Pipo, um enorme, forte e teimoso urso, que não ligava muito para os seus vizinhos da floresta. Ele só se importava consigo mesmo. Pipo decidiu em uma manhã que queria uma árvore de Natal, e não seria qualquer uma. Ele escolheu o pinheiro de Kio, sem se importar com quem vivia ali. Esse pinheiro será perfeito para o Natal, pensou Pipo. Kio ouviu o urso falando, mas não entendeu. Pipo voltou para sua caverna, pegou um machado e foi até o pinheiro sem aviso. Ele se aproximou da árvore com um machado na pata. Kio, que estava coletando nozes, viu o urso e desceu correndo pelo tronco. Ei, ei, Pipo! Pare! Essa é a nossa casa. Minha família vive aqui! Gritou Kio. Pipo, com a voz grave, respondeu. É só uma árvore, Kio. Vocês podem achar outra para morar. Eu vou derrubá-la e levá-la para minha caverna. Você não pode fazer isso, insistiu Kio. Esse pinheiro é mais do que uma árvore. É o lar onde criamos Tico. Eu sou grande, forte e posso fazer o que quiser, disse Pipo, ignorando o esquilo. Desesperado, Kio foi pedir ajuda aos outros animais da floresta. Ele chamou os castores, as corujas e até as raposas. Pipo quer destruir nossa casa, implorou ele. Sabemos como ele é teimoso, disseram os castores. Ele não escuta ninguém. Mesmo assim, alguns animais decidiram ajudar. As corujas tentaram distrair Pipo com gritos altos, enquanto os castores bloquearam o caminho com galhos e troncos. Até as abelhas zumbiram ao redor do urso. Mas Pipo não se importou e gritou: Não adianta tentarem me impedir. Eu vou derrubar esta árvore e ela ser a minha decoração de Natal. É meu último aviso. Vão para outra árvore ou irei derrubar ela com vocês nela de qualquer maneira. Kio e sua família, vendo que eram incapazes de impedir Pipo, resolveram por segurança irem embora. Ele levantou o machado e quando foi dar um golpe na árvore, parou. O que eu estou fazendo? Murmurou. Ele olhou ao redor e viu a vida na floresta. Os castores trabalhavam juntos para consertar uma barragem que ajudava o rio a fluir e dar lugar para os patinhos. As raposas estavam ensinando seus filhotes a caçar.
Até as corujas dividiam comida com os passarinhos menores. Todos ajudavam uns aos outros. Eu sou o único que só pensa em si mesmo, percebeu Pipo. Mesmo assim, ele ergueu o machado, e um som de machado batendo em um tronco ecoou pela floresta. Os pássaros voaram, e um silêncio caiu sobre o lugar. Um tempo depois, Pipo foi até o carvalho onde Kyo e sua família haviam se abrigado. Ele bateu no tronco suavemente. Kyo, Mai, por favor, venham comigo. Kyo desceu com cuidado, ainda desconfiado. O que você quer agora, Pipo? Não é suficiente ter tirado nossa casa? Eu errei, respondeu o urso, com a cabeça baixa. Só venham comigo. Eu te perdoo, mas não faz diferença, disse Kyo triste. Já é tarde demais. Por favor, confiem em mim. Relutante, Kyo chamou Mai e Chico, e todos seguiram Pipo pela neve. Quando chegaram ao pinheiro, Kyo parou, com os olhos arregalados. A árvore estava de pé. Os galhos estavam enfeitados com guirlandas, frutas vermelhas e estrelas feitas de gelo. No alto, o ninho da família balançava suavemente, intacto. Nossa casa está inteira! Exclamou Kyo, emocionado. Eu não consegui derrubá-la, confessou Pipo. Entendi que seu lar é tão importante quanto qualquer outro na floresta. Em vez de tomar a árvore para mim, quero que ela seja um símbolo de união para todos nós. Kyo correu e abraçou Pipo, agradecendo por ele ter mantido sua casa, enquanto os outros animais se reuniam ao redor da árvore, admirando sua beleza. Naquela noite, a floresta inteira celebrou o Natal. O pinheiro não era só um lar para Kyo, Mai e Chico. Tornou-se um símbolo de união, generosidade e perdão. Pipo, tocado pela experiência, começou a usar sua força para ajudar os outros. Ele carregava troncos para os castores, protegia os pássaros e até ajudava os esquilos a coletar nozes. E, todos os anos, os animais da floresta se reuniam ao redor do pinheiro para celebrar juntos o verdadeiro espírito do Natal. A verdadeira força não está no tamanho ou no poder, mas na capacidade de cuidar dos outros e reconhecer o valor da empatia e da união. Respeitar o lar e a vida dos outros nos ensina a viver em harmonia, e quando compartilhamos e ajudamos, tornamos o mundo ao nosso redor mais bonito e cheio de amor. Orion, o unicórnio que queria voar. Era uma vez em um reino encantado, onde viviam as criaturas mais mágicas de todo o mundo. Um unicórnio chamado Orion. Ele era muito puro e tinha um coração cheio de sonhos. O maior deles era poder voar. Todos os dias, Orion olhava para o céu e via as águias, passarinhos e grifos voando entre as nuvens. Ele queria voar como eles, mas como unicórnio, ele só tinha suas patas no chão e um lindo chifre brilhante na testa. Enquanto seus amigos unicórnios corriam e brincavam pelos campos, Orion passava muito tempo sonhando com o céu. Se ao menos eu pudesse voar, pensava ele, eu poderia ver o mundo lá de cima e sentir o vento em meu rosto. Quando Orion falava desse desejo, outros unicórnios riam. Unicórnios não voam, Orion, diziam eles. Isso é impossível. Nós fomos feitos para correr, não para voar. Isso deixava Orion triste, mas ele não queria desistir de seu sonho. Ele sabia, bem no fundo do coração, que havia algo especial para ele. Ele só precisava descobrir como. Uma noite, quando o céu estava cheio de estrelas, uma coruja sábia chamada Atena pousou ao lado de Orion. Eu ouvi seu desejo, jovem unicórnio, disse Atena com sua voz suave. Existe uma antiga lenda. No topo da montanha do céu, há uma árvore mágica. Dizem que essa árvore pode realizar os sonhos mais puros. Mas para chegar lá, você precisará de coragem, paciência e um coração verdadeiro.
Os olhos de Orion brilharam de esperança. Ele sabia que essa era a chance de realizar seu grande sonho. Na manhã seguinte, Orion partiu em sua jornada para encontrar a Montanha do Céu. A jornada foi cheia de desafios e perigos. Orion teve que atravessar florestas densas, escuras e cheias de criaturas desconhecidas, onde os caminhos eram confusos e assustadores. Ele também enfrentou rios selvagens, com correntezas muito fortes, onde quase foi levado pela água. Com muito esforço, ele nadou e cruzou os rios. Orion também atravessou desertos de areia muito quentes e secos, em uma longa e cansativa travessia. Depois, ele chegou a desfiladeiros profundos, onde cada passo precisava ser cuidadoso. Ou ele poderia cair em um abismo. E ainda subiu por montanhas rochosas, tão altas e perigosas, que parecia que não teriam fim. Às vezes, Orion sentia vontade de desistir, principalmente quando o caminho ficava muito perigoso. Mas ele sempre se lembrava das palavras de Atena. Somente aqueles com muita força de vontade, coragem e um coração verdadeiro conseguirão chegar ao topo. Pelo caminho, Orion também encontrou novos amigos. Ele ajudou uma raposa a achar sua família e salvou um beija-flor preso em uma teia. Cada vez que ele ajudava alguém, sentia que ficava mais forte e mais próximo de seu sonho. E depois de muitos dias e noites de uma jornada extremamente desgastante e cansativa, Orion finalmente chega ao pé da Montanha do Céu. A montanha era tão alta que parecia tocar o céu. Lá no topo, ele viu um brilho. Era a árvore mágica. Mas a subida seria a parte mais difícil. A montanha tinha ventos fortes e caminhos perigosos, mas Orion não desistiu. Ele repetia para si mesmo: "Eu acredito, eu posso." Quando finalmente chegou ao topo da montanha, Orion estava muito cansado, mas muito feliz. Lá estava a árvore mágica, com folhas douradas e frutos brilhantes. Porém, antes de ele se aproximar, a coruja Atena apareceu. "Eu vi de longe toda a sua longa jornada, Orion", disse Atena com orgulho. "Você mostrou muita coragem e bondade. Agora, você é digno de se aproximar da árvore mágica." Orion se aproximou da árvore com muito cuidado e respeito. Quando estava perto, a árvore falou com uma voz suave. "Orion, jovem unicórnio de coração puro, você mostrou coragem, bondade e paciência. Agora, seu sonho será realizado." Logo depois que a árvore terminou de falar, um fruto mágico caiu suavemente aos pés de Orion. Ele olhou para o fruto brilhante com admiração e, ao tocá-lo, uma luz mágica o envolveu. Ele sentiu seu corpo começar a mudar. E, de repente, belas e lindas asas apareceram em suas costas. Orion havia se transformado em um Pégaso. Agora, ele não era apenas um unicórnio, mas também tinha asas majestosas que o permitiriam voar. Ele olhou para o céu com o coração cheio de alegria e lembrou de tudo o que havia passado para chegar até ali. Orion se virou para a grande árvore e para a sábia coruja Atenas, e agradeceu, sendo grato pelos conselhos, pela ajuda e pelo reconhecimento. Atenas então disse: "Agora vá, jovem Orion. Hoje, além de um unicórnio, é também um Pégasus, digno das bênçãos da grande árvore. Retorne para seu lar e mostre a todos que ser corajoso, persistente, acreditando nos seus sonhos e sempre sendo puro de coração, trará grandes bênçãos e recompensas. Vá, jovem Orion, voe!" E então, Orion criou coragem
respirou fundo e pulou do precipício, se lançando nos céus. Quando levantou o voo, sentiu o vento no rosto e as nuvens macias embaixo de suas asas. Tudo o que ele sempre sonhou havia se tornado realidade. Quando Orion voltou ao seu lar, todos os unicórnios ficaram impressionados e felizes por ele. Eles perceberam que, com coragem e bondade, qualquer sonho pode se realizar, mesmo que pareça impossível. Moral da história: não importa se os outros dizem que algo é impossível. Com coragem, bondade e muita persistência, qualquer sonho pode se tornar realidade. Lili Yen. É meu brinquedo. Era uma manhã ensolarada na Floresta Encantada, e Lili, uma esquilinha de pelos dourados e olhos brilhantes, estava animada. Hoje era o dia do grande piquenique dos animais, e ela tinha uma surpresa especial. Sua linda coleção de nozes coloridas, que pareciam pequenas joias. Lili adorava suas nozes. Ela as tinha pintado com as cores do arco-íris, e cada noz era única. Vou mostrar minha coleção para todo mundo, mas ninguém pode tocar nelas, pensou ela, enquanto colocava suas preciosidades em uma cestinha enfeitada com flores. Quando Lili chegou à clareira, encontrou seus amigos, Mia, a ursinha, e Max, o coelhinho travesso. Eles estavam brincando com seus próprios brinquedos e convidaram Lili para se juntar à diversão. Uau! Suas nozes são incríveis! Disse Mia, com olhos brilhando. Posso brincar com uma? Perguntou Max. Lili franziu a testa e abraçou a cestinha. Não, elas são muito especiais. Vocês podem olhar, mas só de longe. Mia ficou desapontada, mas respeitou o desejo de Lili. Já Max, curioso e sapeca, tentou pegar uma noz escondido. Lili viu e gritou. Ei! Não toque nas minhas nozes! Os amigos de Lili se afastaram, tristes. Ela percebeu que algo estava errado, mas não sabia o que fazer. Então, a sábia coruja Dora, que observava tudo de uma árvore próxima, pousou ao lado de Lili. Lili, você sabia que os brinquedos ficam ainda mais mágicos quando são compartilhados? Perguntou Dora, com sua voz tranquila. Mágicos? Como assim? Lili respondeu intrigada. Quando você divide o que é especial para você, vê a alegria nos olhos dos outros, e isso transforma qualquer brinquedo em uma fonte de felicidade para todos, explicou Dora. Lili pensou por um momento e olhou para seus amigos, que brincavam sem ela. Será que eu poderia tentar? Com coragem, Lili se aproximou. Mia, Max, vocês querem brincar com minhas nozes? Podemos inventar um jogo juntos. Os amigos ficaram radiantes. Lili então ofereceu a cesta aos amiguinhos, e cada um escolheu uma noz para brincar. Mas no final, Lili foi generosa e permitiu os amiguinhos brincassem com todas elas. Eles criaram uma brincadeira de arremesso com as nozes coloridas, riram e se divertiram tanto que até os outros animais quiseram participar. No final do dia, Lili percebeu que dividir suas nozes não apenas fez seus amigos felizes, mas também trouxe um calor especial ao seu coração. Dora sorriu de longe. Você aprendeu a verdadeira magia, Lili. E no fim do dia, todos os amiguinhos devolveram todas as nozes a Lili e a agradeceram. Dividir é uma maneira de transformar momentos simples em grandes tesouros de amizade e felicidade. Oi, amiguinhos! Gostaram da historinha? Então peçam pra mamãe ou pro papai para clicarem no gostei e se inscreverem no canal. Tchau!
Faísca, o dragão herói. Era uma vez um pequeno dragão chamado Faísca. Ele era gentil, curioso e cheio de sonhos. Ele vivia no Vale das Chamas. Mas Faísca tinha um problema que o deixava muito triste. Ele não sabia soltar fogo pela boca, como todos os outros dragões da sua aldeia. No Vale das Chamas, soltar fogo não era só uma tradição. Era essencial para manter a aldeia segura. Os dragões usavam suas chamas para aquecer os ninhos no inverno, iluminar cavernas escuras e, o mais importante, afastar as sombras ameaçadoras que vinham das montanhas cinzentas, tentando dominar os vales das chamas. Por causa disso, os outros dragões zombavam de Faísca. Sem fogo, você não é um dragão de verdade, diziam eles. Mesmo se sentindo magoado, Faísca tentava não desistir. Ele treinava escondido, tentando cuspir qualquer chama que fosse, mas nada além de faíscas aconteciam. Uma noite, enquanto Faísca estava sentado sozinho perto do lago brilhante, tentando segurar as lágrimas, seu pai, um grande dragão de escamas douradas chamado Ignis, se aproximou silenciosamente. Sentando-se ao lado do filho, Ignis olhou no fundo dos olhos de Faísca e disse: Faísca, meu filho, sabe o que faz um dragão ser especial? Não é o tamanho das suas chamas, mas o calor do seu coração e sua coragem. Cada dragão é único, e às vezes, nossas maiores forças aparecem nos momentos mais inesperados. Lembre-se, o fogo que mora dentro de você é só seu, e ele brilhará quando for a hora certa. Até lá, não desista de acreditar em si mesmo, porque eu acredito em você. As palavras de Ignis acenderam algo em Faísca. Não um fogo visível, mas uma chama de coragem e determinação. Ele enxugou as lágrimas e decidiu que, mesmo sem fogo, continuaria fazendo o melhor para ajudar sua aldeia. No Vale das Chamas, uma vez por ano, os grandes dragões faziam uma viagem até uma distante montanha, onde lá meditavam e reuniam forças para continuarem defendendo sua casa e suas famílias. Justamente quando todos os grandes dragões estavam longe do Vale das Chamas, uma grande tempestade atingiu o vale, e as sombras das montanhas cinzentas, aproveitando o vale desprotegido, começaram a avançar. Eram criaturas sombrias, que só temiam o fogo dos dragões. Mas a tempestade era tão forte que apagava as chamas de todos os dragões, que ficaram para proteger o vale, deixando a aldeia em perigo. Enquanto alguns dragões mais fortes tentavam sem sucesso espantar as sombras, outros dragões corriam assustados. Faísca lembrou das palavras do pai. Ele respirou fundo, fechou os olhos e, com toda a sua coragem, soltou um poderoso jato de fogo. Mas não era um fogo comum. Sua chama era azul, brilhante como o céu em um dia de verão. E tinha algo especial. Não só afastava as sombras, mas iluminava o vale inteiro, enchendo todos de coragem e calor. Os dragões que zombavam de Faísca ficaram impressionados. Sua chama é diferente, é única, disseram eles. Com o fogo azul de Faísca, os dragões conseguiram afastar as sombras e proteger a aldeia. A tempestade terminou, e os raios de sol voltaram a aquecer o vale. Depois daquele dia, ninguém nunca mais riu de Faísca. Ele se tornou um herói respeitado por todos, e sua chama azul passou a ser um símbolo de coragem e esperança. Faísca aprendeu que ser diferente não é uma fraqueza, mas uma força que pode mudar o mundo. E assim, o pequeno dragãozinho que não sabia soltar fogo se tornou o maior protetor do Vale das Chamas, inspirado pelas palavras sábias de seu pai, que sempre acreditou em seu potencial único e por sua coragem e força interior. Nunca duvide do seu potencial. Cada um tem a sua hora e seu tempo de se destacar, de crescer e mostrar seu valor. O importante é sempre acreditar em si mesmo e não se deixar abater pelo medo, insegurança e palavras alheias. Oi, amiguinhos! Gostaram da historinha? Então peçam pra mamãe ou pro papai para clicarem no gostei e se inscreverem no canal. Tchau!